Hein, Júlio? Hein, irmãozinho? O que tu usa? Tu usa maconha? Não, parceiro, eu pedi um copo d'água e você não trouxe. Agora quer ganhar ibope pra cima de mim. Não vai ganhar ibope pra cima de mim, não, parceiro. Você quer um copo d'água, isso? É. Vou buscar pra você um copo d'água. Pois vai, senhor. Aqui, rocha aí. Deixa eu botar pra você aqui, não se preocupe, não. Arrocha aí. Aí, Junião. Pronto, tá rendo com sede? Pois acabou a sede do Júnior. Júnior, matei a sua sede. Agora me dê as informações. Como foi que tu conseguiu pular o telhado da casa? Não sei não, sobe em cima de um que tu vai saber como é que pula. Mas rapaz, eu te passei a água que tu queria aqui, matei a tua sede, tu disse que ia conversar comigo com calma. Buscar, eu falei, mas agora... Como é que é? Não, besta foi tu que foi buscar, eu falei, quer ganhar ibope pra cima do cara, parceiro, se liga, parceiro. Rapaz, você me garantiu que se eu desse água pra ele, ele ia falar comigo. Aí, não dá pra acreditar em ti mesmo não, né, gente? Acreditei em ti e me lasquei, hein? A confiança é mãe. Uai, seu app de vídeos curtos.